dinamba ya wezi mikula dioro viva na mi porta mi po viva lo vite dalia tasti mami ando mi tambe tasti mele dalia tasti mami ando mi tambe tasti mele i po asina mi pora si dalia u dalia mi rompa to dalia che mi va dalia tasti mami mami tambe tasti mele dalia tasti mami mami tambe tasti mele Tata que casina, Dalia, mira na mi culpa. Dalia, mira loma, Dalia, que mira mi ma. Dalia, das ti mami, ento mi tambe, das ti mele. Dalia, das ti mami, ento mi tambe, das ti mele. Y cuasina, y por así, Dalia. Dalia, mira loma, to Dalia, que mi ma. Yo mi Dalia, mi tapa. Televidente, hoy de nuestro programa, nuestra... Kaima Mai, passi uma entrevista com duas pessoas que eu conheci na Corso, para fazer com tanta organização de atividade, tanta maneira de ser bezig com gente grande. Então, na mesa também, tem gente grande, para sobre a Jaca, mas não tem basta respeitar. Me tem a Suinda, Albertus Conrades, que está nascendo em 1944, que me diz basta, aí acaba, dia 6 de janeiro. Então, quanto aí, Suinda? 75 anos. Então, eu tenho na minha mãe Robesa aqui, Rosa Anastasia, nascida em 1943, mais grande ainda, 13 de setembro, signo de Virgo, ou não? Menebe, daqui para o nosso programa, nós vamos para um break disso, nós vamos. Nosso invitado na dia programa Suinda com me tem mais visão Mama Rosa. Sim, Mama Rosa. Mama Rosa. Nós começar que está nós dando respeito para está mais grande, não? Ok. Bom. Mama Rosa, contame algo. Mama Rosa está de Corso, me tem mais ou menos com esse cara aqui na Boneiro. Contame de Mama Rosa, sua vida, Mama Rosa, que bairro? A mim está de Santa Rosa para mim, então depois me vira di buonam kanda mi mama kumitata tabi ba kumi kumi rumanan tur eseta mi pero me salida pero mabay misa Santa Rosa skoli Santa Rosa itur mi tempo en principio tabata Santa Rosa pasa ture kamina di Zapatei ora mi mama abay kumitata abay ba buonam pa mi pora bi misa skol de Santa Rosa. Com casa tá? Quando Roman? Mica, na minha casa não está bom daqui. A minha está mais grande, então não está oito Roman. Oito Roman está dando hueca? Não, com sério. Está em televisão em tempo? Está em televisão, mas a televisão vinha e não estava saboreado de ambiente sempre para sobre a minha persona, então persona catrana. La confianza na puna y en mi tempo abay macha sagrado mes y te ainda miti mi amistad con mi edenan con mi tempo con mi teatro na puna. Contame algo de infancia que vende que trabou tata tati mama. Mi tata estaba un buen carpintero con su edenan que estaba detrás de su compañía y ese estaba un cos macha gusta, mas eu sempre vai ter coisas que não está a desejar como eu, não está a ganhar, mas sobre a minha data, seu trabalho estava a ter um trabalho com mais satisfeito. Sobre carpinteiro, crane worker ou carpinteiro normal? Na carpinteiro normal, estava a ter uma pessoa grande dentro do seu trabalho, com sua tradona, estava a ter suficiente satisfeito, que não estava a ter com a minha data. Então, esta tem um contratista chiquito então. Exatamente. Grande você nasce em Mama Rosa? Abriu? Você nasce em grande?
Com placa, não. É na cusen, ou não? Com placa, sem sono, placa mesmo, a somitata da trama, já bom mês, com ele não, com tava da traco, né? Tava tá. O macha bom mês, tá? É tudo é trabalho, né? Que tá a trama, já bom, que tá da queda, repetir, e trabalho, né? Que tava da anha, pra ele não, com tava da traco, né? Um barrio, tu tá, Santa Rosa, tempo aí. Um barrio. A viva, bonam. Bonam. Sim. Banda mi se bonam e banda a caminando a Atlanta y pueblo un pueblo chiquito un pueblo normal tú tiene conocer barrio que no está ahí hasta de mi caso mi persona mi está más satisfecho agradecido al señor con mi enanta bastante satisfecho con mi conocer y mi está sinti con mi viva sin atención de nadie y la con anda viva con otro de barrio el tiempo ley. Di mi banda, a mi ti ma già conosci, che mi conosce tu rene nei bari. Io vivo con un altro che mi ha compartì cose. Mi mamma ti ha trattato, che sei nai, che non ti canna e vende, e papà cade un genere, che sempre ti attende con mia mamma. So mi mamma ti ha trattato di Santa Rosa, Cata. Sì. E di ambiente anche? Messo un cosa con me, ti indifferenza di mamma con tata ne io. Conocerte Renan di barrio, ando contento con tu Renan, con nostra viva con me, con mi mamma, con e guia con nostra viva con me, di parte. Oswinda, tamo da di banda arriva lei, no? Sì. A te, di chi parte? A mia nasce nel barrio di Nostra Patè, ando di Nostra Patè, mi abba school na Santa Rosa, di se abba school na otra banda, Santa Ana School, ando di sve di se ima bai Maria Collegia. Per ora mi vai a Maria College, anto mi tappa d'aiuto, hobby, molto non, con una tarea non di scuola, una casa, sopra. Ma l'anda è che mi vuole, con Nicolina, anto Nicolina da una di banda bo, anto la casa con mi tavola, tata un alemán. Anto pensé, non si è fam con radios, però ora mia papia hobby con mi tavola, e tata pensami, ora con la bella bella crunchy, va bella op, nasce con radios, però è che è ancora due. Però non stiamo con Conrado, ma con Conrado sta una famiglia. Ando di spedire di essere con mia abai Maria Collegia, ando mi dava d'aiuto e molto anche a scuola. Ando ora mi abbiamo antica mas età, mia mamma ha morito la gamma con 24 anni. Ando ora mi conosce, mi casa, ma casa, mi viva a Maripampun. Ando ora mi arriva a Maripampun, mi riparà con falta di attività per i giovani. Anto e nang ma a ifita maior nan di hoben anto di 26 di juli di anno 76 ma comisa ku 60 hoben ku mi tabata asi hopi kos ku nang do ku e hoben nan e ma bai Bonaire ma bai Aruba ma bai Venezuela intercambio ku e hoben nan tambi di e lugana e anto orma bisa ku ya paende grande wo tame mi kiasi algo. Ando e ora dia 3 di marzo di anno 24 ma comincia con il gruppo di gente grande come ayama grande nan yen ambiente. Con il gruppo è che tambe mi ha visitato Bonaire na varie occasioni con intercambio di il gruppo nan con tina Bonaire nos abai ruba tambe intercambio anto Venezuela. Ando dia nos asi 22 anni con il gruppo nos abai ruba barco Monarch of the Sea. Cambiamo a celebrare i nostri 22 anni. Attualmente, mi tengo 25 anni con il gruppo di grandi in ambiente. Non sapete che, come mi immaginavo il barrio? È un barrio grande? È un barrio abbastanza grande, ma non sapete, ma zei, ma tutto. È un barrio parriba di Bonam. Però in Nanta, mi stavo da hobby, duccio di hobby, gente da biba, anto. Non stavo a scuola Santa Rosa per me, non stavo a misa in Santa Rosa, tanto in Cana, quasi mezza ora per mi casa, per non stare a misa. Però non stavo a fare un po' di smacco, sopra, non stavo a fare un caso, un'educazione cristiana, che mi stavo a fare un tanto sorta, che stavo a fare una sorta in un'altra banda. Poi me? Sorta in Sephora. La trana Bonaire, non sì, la rincontro a me? Sì, tami tanta, tami tanta. Se sempre andato a menzionare il suo nome. Sì, se io non sei fuori, è la Roma imitata. Ando per sei, non sei l'anta di un caso cristiano di ora, ando per sei, ora con il misa di Bonam a Bini, non sta da vai Bonam, ando con Monsignor, Alice stava da pastore in un tempo,
anto después la vida monseñor estaba da pastor na bonam pro mi anto einano después sa queda di bai na sway bonam te ora ma bai casa anto ora ma bai biva na maripampung anto ma queda ku stenrek ali mo nor sapatir einang tamen anto bata biva ku otro yuda otro parti kos ku otro masha dushi mes pasto me da cora mi wele tava da llama Nicolina anto Nicolina tava da vende kos de plaza. Un señor, mas fue feo mes, pasó me gusta corta en algún mal, ¿no? Anto, turno de octubre, nos tiene rosario en la casa. Anto, nos tengo reza tur día, canta el luna de octubre, que se llenan. Anto, el último fecha de luna, tur visita, bien, tur día se viene la oración, pero está ahí, está más grande. Nos tengo bebe chocolate, come letter, come bolo, así para nos cera el luna de octubre. Está algo tradición que nos estaba así. Pero hoy en día, no tengo más, porque hoy en día es vecina también, de otra manera, antes. Pero antes, ahora, porque hace un rosario en la casa, o porque reza para un hombre que está malo, tú vecina también junto, o tú no estás así. ¿Qué te va a decir que está católico? No, ahora que me va a vivir a cristiano, pasó de con. Pasó para mí, estaba joven malo. ¿Sabes que me con un católico no está cristiano? Sí, pero a mí también me es cristiano, solamente un seguidor de Cristo. Ora un ene puntrame ku ki religión me dice na pa ame no te religión ame ta un seguidor de Cristo paso hobe bia bota parte pecho bisa bota católico ando bunda gustami bota envidiami e un hipocresía de ando bom se saque ko boke ando ora come tava ta mal después de un año come casa amor en 98 ma bira malu ku doctor na bisa ku un tin vida mas pa mi pero mi di Dios ta Dios sa. O sea, mitad de mi misión que Dios estaba dando para cumplir con él. Entonces, ahora me avisa, Abel, mi mío bebé dentro de una iglesia que me sentí muy bien. O sea, ahora me está dormiendo de intensive care, me avisa religión ayudarme. Me avisa Cristo Jesús viene a mi auxilio. Mi tata celestial está a su voluntad. Entonces, ese ahora cumplir de mí, para sobre mí haya manera un corazón nuevo. Se está en la vida de lengua, cosas así. ¿De cómo? Pero a mí también sí. ¿Un católico no? No, pero a mí no está contra de ninguna religión. Pero como está un seguidor de Cristo, sí. Aunque como está católico, vos puedes seguir Cristo. Ah, Mamá Rosa, está aquí Mamá Rosa, está melante de una familia católica. Sí, mes. Un católico até ahora aquí. Durme costa, me da como mi tinco, está todo mal lugar, mi tinco tiene cuenta con mi enenán de costumbre. Pasó una mesa enenán que está apuntando para que día trobe sobre el asunto de la misa católica en la mitad desde mi mamá está ahí, con mi tía no está con él, también está en medio de parte católico. Nos, entonces no se queda, mi papá avisa a nos, pasó mi papá a la nombre de mi persona y durmió 8 hermanas con mi tín, junto a nos, está más ya contento con otro. ¿Y tiene una religión delante, no? Ay, sí, mi tía no anda hoy de más, entonces está para mí en la estroba. Pasó de ese sentimiento que cada uno lo que no está sintiendo, of quiere, pero a mí sí, mi católico. Mi te agradezco a Dios tu día ahora me lanta, que mi taco es católico ahí, para sombra mi te siente que está en mi satisfacción y tu una parte de mi vida, que mi te den iglesia, es católico ahí, mi te queda ya me dan aquí, para nos tur, que ta mamá, tata y rumán. ¿Qué tal vos? Ahora la confianza, también tenemos la confianza acá, sí. La confianza está un tienda, ya conocí una cosa, ¿no? ¿Qué te tiene? En nada camina como atrás de más tanto parte de mi vida y en nada me puedo contar que durante trabajando tiempo como atrás, un 20 años, la confianza, até ahora que me sentí satisfacción como atrás en nada, era lo que nada durante mi trabajo, en nada a resultar como una persona, como me más ya contento con mi casa y tuve otra parte que me tengo, para sombra nada. Vine dor de mi agradecido para lo que nan cumaña dor de trana la confianza con manera de visa confianza la confianza de un lugar un concepto un lugar con su nombre estaba tan machado
ma c'è quello sì, mi ricordo mia mamma, sempre da papiami, mi ha molto bisogno di papiami, avevo so come cosa, la confianza, di con la confianza stava sina prominente. Ma sopra è nata tata in entrato, in nata sina social, con noi sta me, qua mi sta me da sentite ora che mi qui è nata tra, nella confianza nostra. Ma è famiglia nostra. Perché posso avere confianza con l'altro? Confianza con l'altro, dentro la professione, dentro la cosa che tu sempre vai a essere in contatto ora qui, che l'amicizia con noi cresce fino a ora mi attrae la confianza per sombra. E se è cosa che mi senti ora non ti fa, hai dei ricordi sulla nostra papia di G, per la nostra salute. E gradisco per la temporada che noi stiamo attraendo la confianza. Sempre come è dono di la confianza ora che mamma Rosa sta attraendo? Noi stiamo attraendo, e me ne è che stiamo attraendo, non c'è più, ma è una persona non si, che noi stiamo attraendo la confianza, c'è una differenza di noi, che noi stiamo nel mezzo ambiente, con il mezzo ambiente. La famiglia è judio? Judio, è dono non stiamo attraendo judio, però non... assim nada de estranho ao que nós senti que o Deus está contra nós, ao contrário, amigo, bebia, me dá tem que entrar extra arriba já domingo, que sei não passou para maneira que trato conosco toda duna, na ena de Venezuela que estava também e passe na compra que com aí trando arriba dia com nota de trabalho, pero para nós satisfeito com a constante batacana. Sì. Che lavoro si fa? Per me ora mi acaba la scuola, mi ha cominciato a lavorare come amministrativo, anche mi ha creato una tienda di famiglia Montenan, in Cozuver, però dopo ora come mi ha avvisato in Atlanta un negozio nella salina di Decha Tire, dove mi ha tenuto buchi per me. Però ora mia mamma mi ha malo, ora mi ha quitato il lavoro per mi ha cuidato mia mamma. Pero ora disse mia mamma falleció con 24 anni, anto ora in abisami non solo un restaurante, perché bin e in un restaurante botta cobra, botta tra carne che sei nando ma bisogna anche sei buon. Però trahando e trabona e ma segui hopi curso cu aiutami de mi vida. Ma bai curso de liderazgo, pro me curso come bai ta dominio proprio. Posso ora botta tra cu gente, bom se tin dominio proprio di mi se de dominio real da selva here sento. Ando ma baia liderazgo, ma baia educar com prazer, ando também ma baia condil com problema de roubenang na casa. Ando de enquadro de essay, ora como acaba, e gobierno de consol de e antes e abisame, senhora Swinda, nós está nominado para obetra o G5 roben, que tem problema na casa, que da rebeldia. Ando três bia para cima, me estava a agudir com nang, pero aí me também era como eu trabalho para valorar. Passou roubo, quase tudo é roubo, né? Tá de comércio, não tá de banco, não tá sei. Então, me avisa que durante 42 anos, quando eu trabalho voluntário de meu bairro, me ganha roubo e reconhecimento. Também é de bom dia com o sol. Então, agora aqui, para dia 12 de julho, me dá a cruz de mérito. Oh, um honor? Sim, então, para mim, me dá a mira que meu trabalho está valorado. Anto mi avvisa che sei stato anche a Dio, ma sopra mi stava da hopi malo, anto del rollstool mes mi stava a seguire, assi mi trabou. Anto mi avvisa, turbia di nuovo che ora che ti gana di assi cos, ora vai un don anto. Papo, assi so mi aia e don di amor mi stava a seguire a Dio. Come ti domina suinda hobena rebelde? Bosa che ora che hobena rebelde mi stia di amor. Anto tati un chomo di 13 anni e tabisami wela mi tingane sin dare bopia. Anto mi tasi wela con dice wow wela su bariketa grandi pero waku bo sinta. Anto e la sinta e la guarmi de mi cara e di wela promè bia kuma sin dare bopia di un hendi. Mi dico ne kompo ta possible bo mama e dico mi no. Mi mama a parte anto dor mi gusta mi passe mi tata mi mama no gusta mi dico ne no. E dico mi vuole, mi può abbracciare, mi dico sì, abbracciami, mi abbracci. Dopo mi dico, ora vai a casa, per me con mamma ben fatto lavoro, vuoi fare il lavoro con la mamma. Ando, ora voi, mamma llega, mi dice mamma, mamma, ma se lavoro con la mamma, vuoi fare Jesus, mi ti stimavo, vuoi fare. Mi dico, assieme tutti i giorni, e mamma ha benissimo che mi incontrami, Kiko, basi come io.
Eu digo, né, Madone, é amor que está falta. A gente tem muito um dinheiro. Então, para mim, é trabalho de valorar. Mas vai de um banco, porque eu digo, eu digo, uela, tá me aqui dentro, danke nabo. Então, eu vi isso. Muita a hora que tem tempo aqui, tanta rebeldia, roupa. Mas roupa de mama não tem tempo para dar na yuna, amor. Tem mama que nunca abraça na yuna. A minha hora me anda abraçar, me cansa-me. Minha neta anda abraçar, me cansa-me. Quantos anos? Três anos. Dois anos homem, um anos mulher. Tem neto também? Sim, eu tenho oito netos, então eu tenho quatro bisnetos. Tira leu? Sim. Então eu também saco, é roupa não de agora, que da maneira, é roupa não de antes, mas nós mesmos que estamos grandes, mas estamos dando amor. Mostra não, que nós estimamos não. Mas eu também não muito, eu disse, well, eu pinto um corpo, eu brinco, mamãe, eu digo, eu disse, não, eu pinto roupa bonita. Disse, mamãe, está bonita. Se você me estimular, é muito, é te ajuda para sobrar. Roupa de mamãe, eu disse, me dá atrás, nós tudo atrás, sempre. Mas não tem tempo para nós ir. Quanto rumãs você está na casa? Nós, mais lá dentro, é uma casa de família de cinco rumãs, quatro rumãs mulheres, um rumã homem, a metade de três mulheres de minha mãe, mas, lastimamente, dois rumãs de minha faleceu, a outra está assim, quase uma luna com um outro rumã de minha faleceu. Então, rematável está com todos os meus rumãs, a morrer com a idade de 73. Mas é só que o amor último aqui, a cair roupa duro para nós, para sobre a meta organizar a huela segura também na Kosovo, aqui. Então, a huela segura para a huela não de riba 60 anos. Mas a meta vista, onde nada para a gente grande, roupa via, não para o bairro de marcha de Seul, mas então, eu tenho 13 anos para organizar a huela segura, a gente na riba 60 anos para participar. Então, é aí que me rumava, sabe? E também que vai. Eu digo, não é bom. Depois de um dia que ela participa, ela chamava e disse a mim, Svinda, você, minha cabeça está morta de roupa. Eu disse, o que passava? Eu disse, mensa. Ela vai ao hospital, ela morreu. Para mim, duas semanas ela morreu. Então, para nós, ela caiu roupa duro, mas me avisa, está Deus sua vontade. Então, nós estamos conformados com isso aí. Bom, nosso papel é a confiança, mamãe. Você está tendo mais tienda conhecida, a Aurora, também está um dia tendo a Bonanza. Sim, mas a minha não queda punta tampouco atrás, mas me trata também na Bonanza mês, que a minha panda flec não está tendo goxi, então é no goxi completo, está a rule e ela queda para a mim, a trata com turende não. E depois que o pano flec na decidi vai na país back, até hora de mês, hora me não queda na tienda na mas, na pacus, para sombra na abaia, então na e pacus vai para outro ende. O pano flec na onde a família de Kosovo? Sim, pero na tata biba a fo, até hora na abaia a fo, na. E só de tienda, sei de tá? Está de turcos. De turco panha com bebê, com tu tienda, então pensei que eu ia chamar a tienda. Mas eu estava com panha e estava com coi come também, com a comida com ele na antemestre, que sei. E me está sentindo também, assim, orgulhoso com o grupo, com a lanta, que está consistente agora aqui de 37 anos, mas cada um tem um motivo com um trabalho, com um parte do grupo, para a sombra. Não está um gato dominó, é time dominó, não? Já não tem tradição de costume, acaba de nós, assunto de dominó. Então, assim, é diferente de outra coisa também. O sempre vai, ele não está para mim, assim, para não, agora não tem a mulher de Cassiai, muita Cassiai, me dá sali de lá, para mim, tem tour, cena, se molesta para não, mas ele, da maneira que não deseja. Como é que é? Não tem mais informação de Punda, da Aurora, que tipo de negócio você está? De turcos, da Aurora está tendo, turcos está tendo a Aurora. Mas com a confiança, que sei, não, está para custar que está tendo turcos. La Bonanza também está. La Bonanza também está com, mas vamos atrás da confiança. Vamos atrás da parte arriba. Quando é arriba, como está atrás, está tendo, é constante, tem um para custar, tanto arriba, e a boa. Matraco sapato, matraco vestir, cultura cena. E tem ainda me tem contato com o Enenão, foi tempo com matraco,
de amistad maneta familia mismo está sí ne muy pago de está para mí seguro es bom bom mas ya bom es mi te corazón auto cora ma compro auto da na compro auto para mí viene nadie la confianza confianza mesmo en la confianza que te tengo agradecido mi te até agora que dan para con señor con buen trato mi te batalla sí. Na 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 curso ainda e doy nadie la confianza no. Não tem mais a confiança, não existe mais. Ela vira um caminho de coisa em banco, mas tampouco me compreende que está funcionando. Que sim, né? Você não está movendo o tempo para onde aí? Eu estava atrás da linha, ando de mês, me deu uma chiquita, com o tempo, e me estava um baby, só agora começar a. Mas ele não disse, não, não se pode assim, eu tenho bem, a senhora dona do lugar, mas ela disse, bem um boi, eu me dou aqui, papo. Mas agora eu, assim, três lunas, numa bebê, casa cuna. Ando de mês, me tenho bem buscar ele, na casa cuna, salinha, bem buscar ele, ando, também vai casa. Mas me avisa também de minha trajetória com me atraja como voluntário, nossa tropa roupa e trabuco também de coisa. Vou beber, me casar, mas agora eu comecei a me casar para entrar na DOC, mas capei. Então eu disse, derti na manta para bo. Pero derti na manta para mim, depois eu emocionava com muita ajuda. Então, agora nós temos um bairro seu, assim, uma dança assim aqui. Me dá coisa sossego, compra pão para tu, muita vista. Então eu disse, eu vou ler um de meu centro, eu disse, eu pensei, nós dois temos para nos ajudar o outro. Então, até agora que me disse, ainda tem muito da minha casa, para sobrar, não está me ajudando na tarefa na escola. Também me vai ler um book na escola, de hora que tem semana de book. Então, me escrevi comédia também, para o meu grupo de grande, não está uma comédia. Nós temos um grupo de baile também. Então, agora que me está trazendo, eu me buque de cuenta para mucho. Como también que pronto le vine al mercado para sobre ese también un hobby de esquibi. Pues ahora voy a llegar a mi casa, de lado de mi balcón, voy a nada más con mi teléfono, antes de dar mi laptop, pero cuando mi nieto pica para su escuela, ahora voy a meter mi tablet, con pen, con papel, voy a dar falta. ¿Suena está honrando? Ay, sí, hombre, 24 7 me trae. Também está honesto aqui, o Mamaroso? Ablife. Também está honesto aqui. De maneira. Laptop. Não. Não. Mamaroso está mandando app psíquico com aí? Ablife. Manda app com o telefone. É, a minha parte está de pai caminha doble, tá? Que sei não. Ando com outro não, tá para me complacer, pene não, que tá. Com não. Como te chama com não, tem aí? Não. Sim, também, fiesta também, também, happy. Que vale bom? Como lá vale bom? Vale bom, passa bom, tudo é bom, não? Me tem. Se a pessoa me gosta sempre, doble, então, um mês por responder mesmo, aqui que tem o seu nome. Você está fanático de doble? Fanático de doble mesmo. Fanático de fiesta também, com tudo isso, né? Você começou a ver o programa Herência com duas senhoras. Dama na mesa ativo de comunidade de Corsol. Sim. Garden Specialist. Sim, nós está aqui na Caima Mai, começando para o programa de gerência com Suinda e Rosa. Então, é Mama Rosa. Sim. Então, a Mama Rosa está mandando visores, gente de ambiente, gente de dominó. A parte sei, aqui na Caima Mai, como está bem, aqui na UOC, tá, donando a palavra na, de coração. Também, na Caima Mai, aqui, pior na sala, que não promete, me está a madrina de Caima na
kaima mai ki pa invento kunan asi elogaki y a la vez ku mi miembra nan tambe ku tambe abi pasa dia y anoche aki na aki na kaima mai ando ai nan tur e mucha nan di kaima mai ki acabe conocerme pa mi ta conocer mama y dor di la confianza prome que yuna pesena pero aki nana kaima mai ki ma bire ene di casa ki Kaende di casa mamma, ho fatto un stretto. E qual è il mio gruppo di Mamma Rosa? Pubblico ne? Sì. Sono di Suina? Il mio gruppo si chiama Grande Nayen Ambiente. Però na kai mamma che tambe mi ha un rami con mamma eccezionale. Ando pa ame ta un coso più grande, con Rosa tambe, pa sopra non sta vista con ecco nostra un mamma di Turende. Ando den e proyecto ku nanta batina casa mamai, kamna nos a visitar 30 casas di gente grande aki na kosou, ku nos ta batabin aki na kai mamai turma hinta nue bor, nos ta baina un casa di gente grande, nos ta canta, nos ta reza, nos ta baila ke gente nan conta cuenta, ando despe nos ta bin back bin come, despe nos ta volve bai trove un or te 6 sol de tarde. Grande sì. Grande sì, come la gaffa, sotto me è grande come sì, però mi ti senti con un tratto per come, da Tint Plus, Masha Bomes, Romeo Eyer. E banner, con una traja, dia con ami con Mamma Rosa, mamma Suinda con Mamma Rosa, abira e mamma eccezional, di kai mamai, anto Romeo Eyer tambe, e dia e tambe na honre, com coisa o Romeo Rei também hope que não também bem canta ou o grupo não também então o dia é nang nos a tá tem song festival com nos tá mas tá é nang então me avisa com nos tá hope chegar como mama excepcional de cai mamãe tá motivado se ainda passe é trabalho que sou já se ainda tá muito mais mi nota mucho más, mi está activo, dorgo mi yunan tambe, ta hobe tras di mi. Ando mi está visa ku, mi está llama. ¿Me da mira na tras? No, na mi cas. Na mi cas. O sea, cuando vi a na llama, mi cava pondrá mi mamá que yo voy a vin cas. Ando a mi está visa ku, mi hay un don, ando el don ta pa sirbi. Ando mi está usa mi don. O sea, mi estaba ta canta de un cor tambe. Pero duro como a vida malo, como no puedo para hobby, pero me está cantando a misa sí, pero sin ta. Me gusta cantar también. Rato no se la pienso un cantico porque canta que rato. No. Me está gusta cantar, anto me está visa, me está gusta ayuda. Me está dando amor. Anto me está visa que vale a pena quien haya un don que no puede trago el don e. Me está visa opinión, no guaquico ameta así, guaquico abo por así. O sea, tu rende tiene un don. Por tanto, tiene un don de smile. O pues smile con él, pero con interior boca está rabia, anda mira boca rabia. Pero a mí está harí, me está malo, me está harí. Entonces me está visa, Dios sabe para qué. ¿Cómo te harí si te que tanto rosa? Ay sí, me está me gusta harí. Gustoso. Sí. Disfrutar de vida. Exactamente. Então, a mim também é que mais eu venho também em casa. O que dá para motivar a Mamma Rosa? Agora me apontar, se isso ainda é pergunta, motivar a Mamma Rosa para se gostar aqui. So. É nem algo também, isso que a minha turta é nem algo que me está gostando. Então, fora a minha miranda, a minha ona, a minha, isso ainda não é que me malanta, para mim, com a casa, de onde que isso ainda não é aqui. Onde é uma ona grande na cabeça que não conhece isso ainda. Sí, na. Na competente na caixa. Na competente na caixa ainda, para topo. Antes de conhecer. Com a coisa vai. Também é venta de nosso banco. O que passa?
Nada pasa, te está meta ta paso. Que me fuma casa. Nada suena da ya. Como casa con eso nada me chana je. Juego bai. No, wa. Es mucho hombre estaba a visitar nos caso, pero en mi no saco estaba da gustame, pero a mi avise a mi través escuela ainda. Ando si vos te gusta mamá Rosa mi amiga, dal bai. Ando na casa, pero mita Mita ta ens ku nan tambi. Kada ku ora ku. No, ese no. Ele da horta bu freve. No. De mi coração não tem lugar para ese, no. Para rincor, nadie sei na. No, no se viva feliz ku otro. Su yunan tambi da mania mi yunan tambi da mania su yunso. Mi ti un yu, ta si ai mes un dia ku ne. Da 13 September, mi yu homo ta si ai mes un dia ku ne. Então, me avisa, nós você viva assim com outro, maneira antes nós estávamos da viva, duche. Então, me dá saco, suína também da dinha bem aqui, tem assunto aqui. Suína bem aqui, a minha máquina. Pouco maneira, antes, repa, você agora, ao contrário, não está, é tudo tempo para nós conversar. Pouco maneira planear. Exatamente. Você sacou, eu sou nena, não é casa que nós sacamos e conhecemos suína e conosco a viva. Pero mi tema ya satisfecho y agradecido al Señor para el día de hoy, para mi cocina, para demostrar con nosotros a planta y acostumbrar con otro. El tiempo piano de mucho hombre, el tiempo para freír mucho hombre, para enamorarte, pero las reglas te tienen que comprender, ¿no? Sí, pero es un comité a casa con esta tatanana en casa. Si ahora más, no se topa que la decidí que está en la cutami, ¿es un? Te voy a preguntar por mí, ¿no? Mi busca derecho que la punta promene y punta después, pero mañana si haya. Y si una lanzada me diemos a casa también, si una lanzada adornarme y quedamos ya contentos de ambiente de matrimonio. Y te hago que nos compartiera contento. Eso ahora me está bien aquí en la ave, me está sacando si una bolsa también, pero ahora nos está topa aquí en la ave, me está agradecido Dios por día ya. Poco mané para sembrar mi cocina aquí, está. Sí, familia, familia. El tiempo cambia. A cambia, en el sentido que ya mucha gente venía, mucha gente adelanta. Otro suena. Exactamente. Sí, mucha gente cambia, pero a mí está todo el tiempo de dinámicas, me está papia con él, para sobra, buena casa de papia. Pero ahora que tengo un grupo de 10 muchos hombres, todo el día a noche anda vengo dominó en mi casa. Mi ta preferra na mi sindongo do ma sto na dal do meno pero wela po asa sindongo do meno ko sa so wela ta meta la de un grupo di un ja wela mo ko do so na bu sapato ne sapato te costa e union come se tinna e mesa ando turdia na da vengo do meno turdia ando e se mi ta gusta pa sobra ma do ka suina ta meta un duca de vez en cuando come tenga ne un ma ta un so meta de un grupo ta me nueva union. Pero dorco ejenan di más tan llenan a fallecer andore a mí también cuando menos más pero me está gustando cuando menos mamá Rosa también sí como la haga me se va bueno con grupo me se va otro país tan de nada nos atrapia de va lo gana otro pasó que en el de dominó y de ahora que ahora que mi país casa mi también a mí en el dominó pues ahora que no está. Ayer nos está junto para nos preparar, viene la mes, entonces abre nuestra vida, sirve tu rene, tu rene te atende, una nos tiene team de hueá que dominó durante años aquí. Mamá Rosa, ¿ves Bonaire también o rico grupo? ¿Cuándo viaja? ¿Cuándo viaja? Hoy viaja, pensé, ¿por qué me saco cuando tú le viajas como ves Bonaire? ¿Cómo es Bonaire? Hace un mes, hoy es bueno, duche. A mí te gusta para ir a lugar, que se irán como la haga. Dar un swap yuana con el dedo. Con la fácil. ¿Esa curva de duro sin aquí no? No, tú de día curva de arma. Agradecido. A mí me gusta, me está gustando el bonero, soy metado de trabajo en bonero. Tengo tres días para año. Me estaba trabajando mucho en julio, vacancia plan, después de octubre me estaba regata. Entonces, todo el año me estaba paso a paso con año nuevo con mi casa en bonero. Dorco mi casa también, había ciego, ando él queda 10 años ciego, ando me tanto vai turco caminando con él, de su rostol, pero esta vez a mi bonero, mi que vai pasar mi vacancia. Ando nos vai traje montaña, sé que Francelina ven clar, y nada nos está para queda. Conocí el Lora también de Francelina. Está bueno, está bueno para mí, como entrevistar en el programa, herencia casi 20 años,
ku ta e brasileira. Sora me sabe, suena bicinta, bicinta, me deve ser equívoco. Que será, será? Assim ta canta pa mi turbia. Então deve ser flora, agora que me tenga entender, vou canta. Vai humana, então hopi cuenta com mi askibi. Ora me tá na boneiro, mas que be cuenta na só. É soledade que está na é tranquilidade, mas que me roupa e na Boneiro. Mas que me deu um ano também, esse é muito lento, desculpa, mas eu gostei, mas tanto mesmo, pastora. Ora, me disse, não, é um ano que cambia a panha, disse, quando é um ano que cambia a panha, ela me disse, pastora, ora, está arriba a terra, bota a mirê, pastora, e tem mesmo um color de terra, ora, está de um palo, então, assim, nem roupa e cuenta com minha traja, mas traja na Boneiro, traja montanha. Francilina, se conosco está bonita e traz, esqueceram, não para trás. Doce ambiente, está inspirativo, não? Sim. A roupa está inspirada para os kibi, o local que eu gosto tanto na Francilina que nós estamos dando uma porta abrir. Mas eu doce mesmo, é raio fresco. Você espírito aí para a noite? A mente é meu espírito. Não. Passou o espírito, não pode ser nada. Não, da gente está sendo coisa. Que o Mamarosa está pensando nesse espírito? Espírito existe? A mim também, a mim como é que o espírito não via nem tem conversação. Não, não, me poupa a nada de espírito, mas só. Olha, Ron, me tu ainda também caia, vim lá, com o turco, operou, me mês. Sim. Tem uma história de espírito tempo na Ibani Bonam, né? Me entende, não via. Se me poupa, só me atende, não via. Como é? Se atende, sim. Passou para bem sapate. Tá de um dam preto, o Nanta chama dam preto, e um sapate. Então o Nanta visa, o de onde palo Nanta tem cumbu. Então visa, não quita cumbu, Nanta tem um luz corá, tá sendo de palo, pero a mim nunca me não mire. Pero ora, mi tata, tava tá atrás na codela antes, desse veio a obra água elétrica, mi tata traz roupa e aia e não. Então ora, mi tava em Maria Colégia, mi tá sali de escola, vai guarda mi tata, então nós tá bem casa junto. Pero ora mi tata de um weekend assim aqui, mi tata gusta dar su beta não. Anto e ora ei, eta bem casa a noite lá, eta visa. Anto mi mama tava se Antonio, pas que botungo bem latas na. Edi, e coco uma bem bonita para fo, mi tata com longa bem para dentro bem mitras. Pero a mi no mak me nunca que sei, pero danta visa si que tingo espírito, pero a mi tá mi tem medo de gente, mi tem medo de espírito. Ele tá mais perigoso que o espírito. Ele tá mais perigoso. E sungo tá mais chegar cubo. E também se mudar. Você quer dizer, vamos ser da Bibo? Vamos ser da Bibo. Mas eu tenho roupa e renda, mas eu amo de minha vida. Roupa e renda, eu envidia, eu passo. E costumo com muita raça, porque eu também sei. Já, agora eu tenho dono, eu tenho traco nele. Então, muita raça e costumo. De mês, muita raça e costumo com muita raça. Eu tenho essa poesia que eu trouxe. De renda, eu tenho escrito, mas agora eu sei. Nossa planta tem um conuco, então me ajuda a minha abuela planta. So, esta coba buraco, então não está tirando mais dinheiro, então me saque para ficar vida de conuco. Mas so, agora que minha mama vai atrás, so, minha mama está atrás, que a Sorna, so, minha mama está de Aruba, minha mama, sua mama, se a morrer, lá de 5 anos, então minha não está conhecendo minha vida. Então minha mama a vindo com sol, com 5 anos, então minha tata a conhecer, então minha tata a casa com ele. Então minha tata disse, amo pachi, bota uma osso, ando para casa com minha mama, não danha tu sua raça. Só minha mama tá bonita, tem cabelo largo, então minha tata tá com escuro. Pero, minha tata com minha mama a donar-me um bom educação, um bom fundeche com água e malanta miúna. Ando, e sei, me agradecido também a Deus, mas a hora bolanta de um caso cristiano, um caso que tá respeitado, mas de nós caso, bom, não tem mais que cada lomba sua não. Ora de cinta na mesa come, bombo cinta, longo assunto, bombo flor de casa. E essa sopa tem essa cara, o ar, bombo saco, botando stop de assim, como botar assim. Então, toda a noite, nesse assim, oração para o meu drume, chama outra boa noite para o drume. Mas ainda, ora bolanta, botando chama bom dia. Mas a hora que eu mostro, anda, vai, bom saque, ora na, vai, bom saque, ora na, bem. Quando não saco, não tenho chama na mama bom dia, que embraça, então, ame-se, de nos casos, não sou lanta assim. Tem o seu caso agora aqui, Mairosa? A mim tem nada de maneira, eu tinha problema, eu tinha tudo. Não, por sombra, eu me acostumava que é muito anão também, vai. Trenta sala, muita piscina, anda a meter aí. Sim, mas eu tinha lá, eu tinha muito anão.
manera está explicando, pero esta cosa está pasando, ¿verdad? Sí, en la 13 de adelante. ¿Usted está preocupada, Mayrosa, en dirección de toda juventud de Bahía? No, mi tiempo sobre la piscina, no hay turno mucho, no hay cosa, no hay. La 30 sale, no hay. ¿Se anda bon? Sí, bon, bon, sí, mi tiempo no hay rondo, mi hay una mucha, no hay turno, más ya vos. Ora te tramento di busca cam ne papai cu cona e tambe a no tu da vai vai punan che sei nai da be sei minuta si va so mi tende cu ti in gruppo di ene grandi na cu te attività che sei nai ando o bibia mi ta pone cu pa mucha tambe pa so sempre vai na da puntra e vela a puntra mi mes da coma da vai cu ken ken ki dia va da vai cu nos ando ya nan ti entra di sen cu. Ora da vacanzi mi si sali un a dos el día na papai. Vorrà al papai la man che se n'ha. Però ecco, ma Rosa ti gruppo di mucha tambe? Sì, ora da vacanzi. Sì, ora da vacanzi ande vin. Un gruppo di ene grande? Sì, no, ene grande vin tur ora. Na casa ande reuni? Sì, na mi casa ande reuni. Mi ti loca suficiente trapa na tambe. Na mi casa cu ene. Balcon, mani, mani. Ane a cuo bai mi ca mi trapa, che me vada bai, ya mi kene na di domino. En el año 1999, y cucona y nantei, para sobrar hábitat, el día que nos apone, cuturene, ayer era nada bien para nuestra papia como directiva, cuando hábitat está, y tiene que ir dominó cucona y basta, ende, saco nada bien, y pinto una salud a nuevo, y. ¿Salud a nuevo? Ay, a nuevo, eso está bueno de comenzar. Pongo venir para sobrar, no puedo comenzar, promé. ¿Con la si no? No, está la atpa, no está la atpa. Se juega, no tiene un gato, no está. Cuta, opi, juega, tiene tras y otro. ¿De dónde se anda bien? ¿De dónde se anda bien para manejar? Eso no tiene, no tiene contra el vehículo que la organización está bien a llevar ahora que tiene un costo pensando de caba. ¿Qué se da? Ese nan, el costan cu a mí, íntima ya molesta el grupo nan, pero agradecido y mi tan nan, más ya contento un mes, para manejar ahora aquí con cosas que no había ayer también, ando a ver también, nan también para caber, confirmar tu rende para topar con otro, sata, cuata, ve un gaba arriba, ta cuata, ve para bo, pero mi timi dominó, ta opiáña acaba, no está, ten asunto ahí, con. Mi te sentí mi masa orgulloso con el ambiente. De una senda bien para cosas que suena, de vos parte, que me di el grupo de grande. De manera a mí, nos tenemos la mesa 60 y de grande, pero tur luna nos dan a pagar una contribución de 10 florín. Ando ahora nos paga 10 florín y ahora nos llega más gente, nos dan coffee, of tea, buscochi, nos dan pan dulce. Dia que tem um salado, nós temos uma salada, então, tur promê, já o web de luna, nós temos um bom cunhê de 10 florins, então, esse aí nós temos de um pote, para ora nós temos que sair com ele, comecei a pagar convoy, ou que nós queremos algo extra com ele, então, nós temos esse aí. Pero, o bebê nós está assim, gostando de uma família, então, e uma de gente não também está cooperando, e bom, ora nós temos, nós temos um bazar, of nós temos benemente de comida, ou que seja, e uma com a família não está cooperando, e bom, que nós façamos algo para a gente grande. Mas antes nós estávamos a querer o roupa com ele, mas agora que nós estamos a ver, ele não tem idade a subir para sobra, ele tem mais idade que nós temos, há 89 anos, se manca acaba, então nós estamos turistas de nosso mesmo país. Que em um ano nós estamos a querer um hotel, um weekend largo, caminha nós também celebrar mudar da com nang e aí que também nós vai que dar na hotel Holland então me dá vista que dembo país mês vou para celebrar vou para duche então tá abo mas essa que programa botar em cada outro para ele nang mas é a me turcima nós tem um programa variar mas é esse mas aqui que tá bem aqui que tá já webs nós escolhe três gente homem para nos honrar como tata, para soldar já domingo, outro dia de tata, então nós estamos ele. Então também nós estamos elegindo, nós mamá também, tur anha, então assim nós estamos assim, para nós gente grande não estar contente, não vamos sair de casa, para sobrar, uma vez um parlamentário, um dia e coisa que ele tomou na mala, para sobrar, agora que eu tenho 50 gente grande, quando ela está em casa, uma vez, mamá suinda, Deus bendicionava, uma passa roupa e bom.
porta 40 abesabu di corazón e ta llega cerca Dios. Ando porta conto bo bendiciona. Pero se un parlamentario tiene 50 enda vota pego, hace un coro be se tal gabu kai. E no ta bisa Dios bendiciona, paso ba gañe. Ba bisa bota un cos ka bono así, ando a meta bisa ku sempre nos visita abri ku hende. Ando a me nunca me noti un agenda escondi. Mi timi comisión ku ta sinta turora pa traer el programa nan ando tur hende ta haya nan programa tur luna pa nan sa kiko ta e otro dia kiko tin sine así nos atra kiko ta buso futuro buso e data subi buso mes vir ni grani ka ba mai rosa mi da sinti nada come tia ta no me impuntre sei ma kiko de futuro el grupo ta sigue existi tiene ta sigue que trabo compa la ka ora ki mes nos tin un dia miembro nan kuta así na cerra con nos estaba tan sinti malo pero ahora que mi tema ya contento pa con esta vin celebra su salud seca nos pa manera la acostumbrada anda con nos nena nanti un opi unión con otra anda sinti nada más ya bobo mes pa el ambiente cuora nan vin di seca mi que se nan Voto sí, ahora cu. A mí me mi que saco más bien de nada, así tan a meta, así co. Pasó ese camino, el que está bien, y teta suave de busca coi, cuta coi cucina, cuta que coi parte, cuta teta parte, otra que cota, voy de el que está caí. Mi tía molesta, nadie, mi tía iba que lugar con ambiente. Y nada bien, y más ya con smack, no, con mi tía sinti, vale la pena. ¿Entonces te quieres que trabajo sí, ahora cocina no tema? Sí, pues ahora, ahora que a mí de un cuadro de 25 años aquí con nosotros, no celebra ainda dor de maleza, que sea, entonces me avisa que me pasa mi batuta over para mi mujer, pero me queda, cante, pues ahora, si me queda, entonces hace el trabajo, me no puedo acabar con mi buque que me está escribiendo. Entonces me prefiero acabar el buque, entonces me haga mi mujer, sigue dirigir el grupo, pero mi tesis, Paso meti un comisión también que está traja, anda trabón, anda sin ganha, mi yu hombre también, con la MC Chops, ese también, está mi pila. Paso para, de en Vela Ciú, está vicepresidente, anda presidente de Vela Ciú, pero este, paso me avisé que el día que mamá no por más, nada no está para. Pues anda queda así, el trabón es manera mamá está así. Así es, debemos un cantica. ¿Qué canta un cantica, pero de Cristian? Mi vida está de Cristo, mi alma está de Jesús, sopora cambiami, tiene poder riba mi, poder para vencer. Tu lo que está malo, él la cambia a mí, así me de nuevo, Señor turcos de mi vida, Señor turcos de mi vida. Oh, otra vez acá. Y te sientes diferencia de donde a mi cocina. Están en una manera sexy. Está atrás su trabajo, tú. Seguro. Sí, ¿no? ¿Cómo la haga? No, está mi papi sabo. Pero vos me dices, ¿qué es eso? Obvio, más. Si puedo decir, casi, si puedo decir, casi, ¿no? Si Mairosa hace que vale mucho, como mucho, entonces me puedo ayudar y Mairosa. No, pero me hace que vale mucho, pero es parte que me está cubo ahora aquí, está de mi corazón y verdad, pues para mí, me quepa un día piano si vos vienes, como te vacaciones que vas con, más que me cava para Manabe, Acorda tener cuenta como tengo tu contacto conmigo, para vos sabes, vos no tienes mi nombre más, vos sabes, no mi teléfono ni nada, eso es importante para el futuro de, no, de mi vida. Acorda, me puedo entrevistar en esta, me lo subo bien. Hace 6 meses, pues ahora para mi abuelo aquí, a mí te parte llena aquí, ni nada corazón, nada tengo aquí, na, y para mí, ni que mirar vos también, sé que a mí. Un buque, ¿no?
está no te un beso. Y danke para conversar con mi mãe Rosa. Sí, sí. Suinda dame, danke. Sí, okay. Mete tu corazón, suinda dame. Machora, vale, pues a mí por nada, mi corazón, macha tengo, pasó fe, turbia me da querencia. Pasó me da mira, gente na importante con mi conocer, forral en na Bonaire, me conocer hope gente na Bonaire. Anto me está contento con mi prota de programa hoy, anto con mi de herencia, anto me está espera con abo lo que da hope hay más con el programa aquí. Dios bendicionabo para sobre el loco que está haciendo algo hope bon, que te ayuda a gente a recordar hope costan de antes y ahora. Danke, Mayrosa. No llama a mi danke, eso ahí me tiene mi sabo. Es situación, es lo que como pasa, a ver tarde aquí. Aquí no, me te siento como tiene mi pariba también, es que a mí. Mita papi, de no me diture en el aquí. Para mi tío, mi testigo. A ver, ya más que mi cabo Andrés, como icona para mi nabo, para poder saber cuánta perra no guardo. No, no estoy un buque, no, no te. No, te, no te. Más que bien, capa, para vos, casi se llama así. Bom, danke. E te marque para sábado. Seguro, seguro. Não, me manda, vai mandar ver se um de comida, por favor. Bom, danke. Só que estava tudo no nosso programa de herência, Ave.